Boa noite, gente. É Paulo. Eu queria passar para vocês aqui. Hoje nós entramos numa discussão, numa conversa, na verdade, não foi discussão, sobre o termo que foi usado, a conicidade. Uma pessoa comentou que as minhas plantas não tinham conicidade na copa. E eu comentei com ela que o termo, que ela estava certo, que realmente não tinha, mas que o termo usado era errado. Né, que quando falamos em conicidade, estamos falando em tronco. E quando falamos em copa, nós usamos o termo triangulação. Então a copa ela tem que ser triangulada. Eu estou usando a minha planta como exemplo. Ela está faltando agora, eu deixei ela dar uma crescida, ela está faltando dar uma podada para ela voltar à triangulação que ela era. Mas dá para ver bem aqui o que eu quero dizer, ó. Se você pegar aqui, ó, vai lá em cima e acaba voltando para o lado de cá. Nesse pontinho aqui falta um enchimentozinho para ela completar, para formar melhor. Vamos pegar um outro ângulo, né? Ó, aqui novamente. Ela começa lá em cima, vem aqui embaixo, né? Ó. Começa aqui, sobe e desce, fazendo o triângulo, permitindo que o sol pegue em todas as áreas dela. Um outro ângulo. Mesma coisa, ó. Começa nessa parte aqui, sobe e vai descer e apresenta aquele mesmo buraquinho que estava aqui, que dava para ver no outro lado lá, que está faltando. Aqui, nesse outro ângulo, ó, ela começa aqui, sobe, vem e desce, formando um pseudo triângulo. Antigamente o ápice dos bonsais ele era mais agudo. Hoje ele está bem mais suave com a nova técnica. O pessoal está optando por um ápice bem mais suave. O comentário que foi feito é que daí foi envolvido matemática e porque o triângulo é uma matemática. Entramos numa filosofia que não vai levar a nada, porque quando falamos em bonsai, nós estamos falando de uma determinada posição, teoricamente à frente da planta, né? Que no caso no meu aqui é esse aqui. A planta tem que ter o quê? Uma frente e ter a triangulação de copa fazendo esse pseudo triângulo aqui, certo? Essa não está como eu falei, ela está precisando de uma poda, mas ainda dá para ver o elemento constante nela, o triângulo. E quando falamos em conicidade, então nós estamos falando de tronco, que é o quê? O tronco começar na base mais grosso e ir afinando à medida que ele sobe. Olha só, aqui ele começa numa grossura, vai subindo e vai afinando, cada vez mais fino, até chegar numa posição aonde estão as folhas. Quer ver? Olha como ele é. Tá vendo? Ele é cônico, né? Ele vai de um mais grosso para o mais fino. E copa é triangulação. Por quê? Porque nós olhamos a planta de frente, né? Nós não olhamos a planta no total, em volta toda. É claro que uma planta perfeita, uma planta que tem todos os elementos, ela tem que ter esse formato de cone, né? Ela tem que ser, de todos os quatro lados, ela tem que ser um triângulo, você olhando para ela. Então não adianta discutir isso, não adianta querer envolver matemática, não adianta querer envolver isso, não adianta querer inventar história. A verdade é essa: quando se fala em copa, é triangulação, e quando se fala em tronco, é conicidade. Não adianta vir com história.